Seja muito bem-vinda a mais um programa Conversa de Neres. e hoje é daqueles programas para a Ruta é difícil por causa dos. Cheiros, sempre. sempre. Isto eu não sei, olá, boa tarde a todos. Isto, quando já trazem cheiros, olha, eu, eu já começo a ficar desfocada, desfocada, desconcentrada, cheira muito desconcentrada, bem. Cheira o que é que bem. Será que estamos para aqui a falar? Só tem ali uma, mas eu acho que pela caixinha não chegam lá, portanto vão ter que esperar, mas se vamos se... falar de uma. Pronto. Vamos falar de uma receita com mais de 100 anos. Uhum. Vamos falar de uma. De algo que a Ruth fala N vezes no programa, sim. Nós como a minha avó. Oh, sim, mas estas não são as da minha avó. Não. Aliás, um dia eu encontrar a receita, acho que ainda vou patentear isso e vender. Não, não vou nada. Um, na, não, fica, não sei se faço, eu gosto mais que façam ah, pronto, Mas pronto, que é típico uh, Agora para a altura do carnaval Vamos entrar, não é? Agora fim de semana e depois é o carnaval E então uh, Típico do carnaval aqui na nossa terra Vamos assim dizer, loures. Loures Sim, não é, é? Que tem um carnaval Muito conhecido, portanto se, se não sabe onde vai passar o carnaval Porque não hum. vir aqui a uh, a Lourdes tem sempre muita festa, claro que há o de Torres Vedras, assim. Ah, sim. Sim, em Lisboa também há. Uhum. Uh, quer dizer, em Lisboa, não sei se é tanto o carnaval, é mais as marchas. Uh, mas nós aqui um carnaval assim, o carnaval saloio. Portanto, se quiserem e não tiverem nenhum sítio. Caracol, Caracol saloio. Também vamos saloio. falar sobre isso. Eu também adoro caracóis. Mas não é sobre isso que vamos falar hoje? E cerveja. <laughs> e também. Ainda <Eu> <laughs> bem. Exato. É assim a vida. Ainda bem, fica mais para era mim. Para que todos gostassem, era complicado. Era, era, era. É como agora às filhoses Eu estava à espera que tu não gostasses. E agora tu disseste que gostas, vai ser um problema. Mas é, fazer. Não vai. Vamos ter que nos bater aqui até. É preciso, tá. não falo. <laughs> bem, e então fico por aí desse lado, porque vamos conhecer este projeto uh, de algo típico desta marca, os prémios que já ganhou, essas coisas todas. Mas antes disso, ainda vamos ter uma rubrica, não é? Vamos aqui receber a Margarida. É para podermos comer à vontade. Então, a Margarida Marreiro. Quem é que conhece a Margarida Marreiro? Vamos pôr aqui, fazer exercício físico. Claro, isto é para a gente comer, comer, comer. Já faz o exercício e depois já come. Ah, vamos lá, o exercício. Bora, Margarida. Olá, o meu nome é Margarida Marreira e gostava de saber uma coisa. Tens 5 minutos, 5 minutinhos de certeza que tens e vamos trabalhar os teus abdominais nestes 5 minutos. Hoje quero dar um foco nos oblíquos. Vamos trabalhar os abdominais, esta parte lateral e para isso vamos fazer dois exercícios combinados. O primeiro vai ser o twist, em que nós vamos rodar para um lado e para o outro. E pode experimentar primeiro com os pés, porque fica mais fácil com os pés no chão, e rodamos o tronco, deitando o ar fora na rotação. E se depois já está fácil, podes sempre levantar ou esticar até as pernas, mas quero que garantas que não tens dor na, na lombar. Portanto, começamos aqui e depois começamos a desafiar ao longo do treino ou ao longo dos treinos, quando fores repetir este mesmo exercício. Este é o exercício 1. O segundo exercício, nós deitamos de barriga para cima e depois a ideia aqui é pernas esticadas, vamos baixar uma perna e baixar a outra. Ok, está fácil, está difícil. Dobra a perna e faz a mesma coisa. Se estiver fácil este, que é o nível médio, então eu posso subir a parte superior do tronco, garantindo que tenha a distância de um punho entre o queixo e que o meu externo, o peito, e vou fazer este movimento sem cansar o meu pescoço. Tá? Eu tenho que fazer força com o abdominal superior, não é com o pescoço. E é só isto. Durante 20 segundos, um. Descansa 10, 20 segundos o outro, isto durante 4 minutos. Vou dar aqui o timer, prepara. Vamos já começar aqui sentadas. Vou mostrar aqui de frente. ó. Oh. É só esta rotação: manter o peito aberto e a cabeça acompanha o meio do peito. Começou. Toca, inspira, ar fora. É só isto. Controlar a respiração. Claro que se fizeres mais rápido. Podes fazer a respiração no dobro dos movimentos. Inspira, ar fora. Ok, muito bem. Vamos deitar. E aqui esticamos as duas pernas lá para cima, já sabes. Se tiver difícil dobrar os joelhos, facilita. quero deixar uma perna, ar fora, deixa outra, ar fora. Ai, está muito fácil. Não estou a sentir quase nada. Ok, vamos subir a parte superior do tronco, manter o olhar lá na linha do horizonte e deixamos a perna alternada. Ok. Aqui já sentimos mais um lado do que o outro, certo? Vamos lá, twist. Se estiver fácil, experimenta colocar as pernas no ar. Torção do tronco. Estabilidade, equilíbrio. Está quase. Três, dois, um. Muito bem. Vamos descer. Riga para cima. Temos aqui três segundos para respirar fundo. E agora, vamos lá. Deixa uma perna, deixa outra. O que é que eu quero aqui? Que a lombar não levante do chão. Não pode ser, eu tenho que manter. Aqui é o meu abdominal ativo, a minha coluna neutra e se estiver muito difícil, é preferível eu dobrar as pernas e focar a atenção no meu abdominal contraído. Se o meu barco começa a doer é porque o abdominal não está a funcionar corretamente. Então nós temos que controlar a situação e dar o foco necessário ao abdominal. Vamos lá, troca, troca, troca. Aqui uma opção também é usar um halter, um peso extra ou uma garrafa d'água, como eu costumo fazer nas minhas aulas, nos meus treinos com as minhas alunas. Utilizamos garrafas d'água que também dá para fazer o mesmo efeito de carga extra nos abdominais. Ou no treino de pernas, por exemplo. Okay. Deitamos, barriga para cima. Está quase. Já vamos a mais de meio. Desce uma e outra. Não é preciso fazer um movimento muito rápido. É preciso fazê-lo controlado. Aqui também tem, se tiveres com a cabeça deitada, garantir que tens aqui o um espaço normal para a tua cervical ficar neutra. Já estou a suar. Vamos lá malta, está quase, faltam dois só, faltam dois. Só falta este e o outro e está feito. Energia aí em casa. Está fácil? Então experimenta a esticar as pernas, experimenta a abrir mais o V. 5, 4, 3, 2, 1. Se não estiveres a sentir, é porque estás a fazer batota. Tens de -te -te desafiar mais. Eu já estou a sentir. Ah. Vamos lá. Pernas lá em cima. Desce uma, desce outra. Aqui, mais difícil. Estamos quase, é o último exercício. 3, 2, 1 e está feito! Vamos estar com calma. Já dá para respirar fundo. Se achaste que foi pouco, mais uma vez podes sempre repetir este exercício e fazê-lo mais 5 minutos. Se não, também podes fazer 5 minutos de manhã, 5 minutos à noite e tens aí 10 minutos feitos. Também está ótimo. Mas se fores iniciante, 5 minutos já está muito bom. Por isso espero que tenhas gostado e vejo-te nos próximos treinos. Margarida, não ficou com vontade de treinar? Sempre ela dá sempre vontade de treinar Só com a Margarida. É? Foram seis minutos já passou. Olha, Sim, já, passou já está. E depois nós não, não dava a roupa hoje pois não nós dava jeitos. Exato. Devíamos correr uma maratona. Era, no mínimo. Portanto, já sabe, ficaram aqui umas dicas para fazer uns abdominais. E como a Margarida sempre diz, mesmo que faça um bocadinho, já é melhor do que não fazer nada. Portanto, uhum. vá usando aqui uh, estas rubricas para poder ver, repetir. E estas frases de respiração. <laughs> faça o que eu digo, não faça o que eu faço. Tá exato, exato. Era. É a frase de inspiração da Margarida <laughs> e os, os exercícios que ela faz. É, né? exato, é, exato. Ela quer é inspirar, exemplo. mas não. <laughs> Nesta área não é uma área forte. Uh digamos assim. E não falámos ainda das nossas redes sociais. Antes conhecemos a nossa convidada de hoje, relembrar as nossas redes sociais, o Instagram conversa.mulheres e o Facebook conversa de mulheres, para que tenha, consiga aceder a toda a informação do nosso programa e claro, das nossas convidadas. É colocado as suas páginas e assim pode seguir as páginas por gosto, nas, nas fotografias uhum. e tudo mais. Então, desta forma também pode partilhar. Youtube, canal Curiagos TV, playlist conversa de mulheres Programas completos para que não perca nada e, claro, para partilhar todos estes programas completos e dar a conhecer estes projetos e saber estas histórias de vida. E já sabe, fazer parte deste programa é mesmo isto: é dar este poder, este like, este comment a estas mulheres que vêm apresentar os seus projetos, porque ao partilhar, ao fazer um like. Uh, ao fazer um comentário, ao tirar alguma dúvida, está no fundo aqui a dar força, mesmo que não faça mais nada, mesmo que não adquira nenhum produto, mesmo que uh, não vá a nenhuma consulta, está a dar força a essa pessoa. Portanto, se se identificou com uma convidada, aqui fica o nosso voto que também faça isso, para realmente este ser um programa que promove aqui o empreendedorismo. No feminino. Exato. E sem mais longas, vamos apresentar a nossa convidada. Vamos, um vamos separar-nos. Não, já voltamos. Já, até já. Cláudia, eu acho que devias repetir. Eu acho que sim, agora vamos ver se eu me lembro. Que a astronomia é sempre saboroso. Criativo. Criativo e delicioso. delicioso Ah, adorei, adorei A nossa Cláudia é aqui mentira super inspirada neste cheirinho É que cheira mesmo bem Tem que criar a, a televisão em que o cheiro também vai Eu acho que sim Vai mudar toda a sim. perspectiva E então o que é que nós temos connosco? Nós temos connosco a Clara Dias Olá, Olá. seja muito bem-vinda Olá, boa tarde E boa, é, é você a razão deste cheirinho É verdade Sou culpada. É, a culpada. é a culpada, exatamente. Então damos é aqui. É Culpada parece que é alguma coisa mau. Isto não é mau. Filhosas de Louras que têm 100 anos de história. É verdade, 100 anos de história. Ou mais. Ou mais. Ou mais. Ou mais. pronto, exato, 100 anos é o que sabemos. Mas antes de conhecer aqui uh, esta história das Filhosas de Louras hum. e que são típicas agora desta época do carnaval, não é? é aqui verdade. em Louras, uh, conhecer aqui um bocadinho do percurso da nossa convidada, da Clara Dias. Então, a Clara eu, é de Loures Eu sou de Louros. Ah. Desde, pequenina. Sou, desde pequenina. Desde eu nasci pequenina. nasci numa aldeiazinha ali ao pé, que é Salemas. Em Salemas, sim. Pronto, toda a gente que eu digo Salemas, onde é que isso fica? Não sabe. Pronto, eu por acaso conheço Salemas. É, pronto, é uma aldeia mesmo assim pequenina, pitoresca. Que era mas... mais pequenina, se calhar, quando a Clara nasceu, sim. porque agora esta zona aqui de Louros tem crescido muito, muito não é? Igualdade. Isto de repente tornou-se muito perto de Lisboa é e há muita gente a vir morar para aqui, não é? Mesmo Agora... para as terrinhas pequeninas. Sim, estão a fazer vários condomínios lá. Pois, sim. Ali na zona malhapão, Pão, Morteira, tem, tem crescimento. É um bom Não. sítio para estar, Dolores. Sim, Não sim. Gostas? Gosto. Ah. Não, mas eu, eu lembro que já antes eu passava aqui, já há muitos anos aqui antes, antes do nosso programa mesmo, que trabalhei uh, também ali no final do Conselho de Lourdes, numa também numa terra, numa terrinha, e lembro-me que estas terrinhas eram mesmo terrinhas e que hoje quando passo já são um bocadinho... Exato. Maiores e todas cheias como disse, terras, como de de, ca de, casas, de novas. casas novas. É portanto, é. muita gente já a vir viver para aqui tornou-se muito perto, não é? É verdade. E então, agora, perto, quando vier o um metro, um metro, oh meu, Deus. Oh, metro. <laughs> oh meu Deus, quando é que isso um, dará? Oh, então, como é que foi aqui a sua infância? Era, era, era muito sentia que vivia muito longe da cidade ou nem por isso? Não, nada, mas sentia-me muito mais segura que hoje. Sim. Por exemplo, os meus filhos nunca brincaram na rua como eu brinquei. Não havia pois. carros, não havia vacas. Nós tínhamos que ter cuidado porque se corressemos, alguma vaca podia correr. Há oh, oh. vacas, ia errar isso. <laughs> havia vacas na estrada, não é? Sim, Havia... Oh, as ovelhas. O <laughs> linhas, ainda as ovelhinhas. As ovelhas, para... muitas ah, ovelhas passarem. É... Muitos rebanhos. E, e agora não. Eu lembro que nós entrávamos em casa dos vizinhos, tínhamos sede, vamos entramos, bebemos água, saímos, ninguém dava por nós, não é? Só quando vi o copo sujo. A sério? A sério, as portas era à vontade. Sério, já é muito novidade para mim, é. pois porque era mais pequeno, não é? Agora não, agora... Eu vivi num bairro, agora, mas em Lisboa, portas portas estão sempre, bem é agora estamos sempre portas trancadas todas. Uhum. Mas tantos não? Ainda chamavam a polícia logo só porque tinha ido beber um copo de água. Não foi. Então uma infância feliz, foi, ao pé das foi. vaquinhas. Foi foi. <laughs> Nós tínhamos o posto do leite ainda lá O calo quando funcionava Ali nas sete casas Iam lá buscar sete casas, pois é. Havia sempre -se porrada entre os vizinhos Porque o teu leite tem água E depois o, Tu não tens tantas vacas para ter tanto leite é. É, nós quando, quando era a entrega do leite Eu ia sempre porque eu adorava ver As discussões, As discussões. <laughs> Era a atividade o teu Eu leite gostava <laughs> A minha avó era lavadeira, não, não tinha é, pronto, vacas, não é? mas, mas eu gostava de ver os vizinhos umas coisas oh, que engraçado. É, era é mentira. parece mesmo quase. Foi noutro no século, mas parece mesmo que foi é, é há mais tempo, não é? é? verdade, é verdade. Mas pronto, eu fico feliz por ter vivido essas coisas. Sim. E o que é que se imaginava fazer quando era pequena? O que é que eram aqui os seus objetivos, sonhos de vida? Médica, enfermeira, foi sempre o que eu sonhei. Porquê? Eu porque, sim, eu gostava muito do de, de cuidar, de, de tratar, da proximidade de corpo com as pessoas. Gostava muito. E foi isso que seguiu? Não. Segui contabilidade e gestão. Porquê? Porque foi o que conseguiu? Porque, foi, o... foi na altura o mais fácil, o que se proporcionou, não... Não que eu procurasse, ou que foi o caminho que, uhum. bom, que foi. não Podia ter visto se assim, alguma cirurgia e viu, bem, isto não é para mim. Não, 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 às vezes há pessoas que querem ser médicos, mas as médias são muito altas e a pessoa também começa a ver que não tem a Nem tentei. Por acaso foi coisa que não. Pronto. Surgiu esta hipótese. Pronto. E gostou do curso? Gostei. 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 Gostei muito. Até pela companhia, pelos colegas, que ainda hoje são amigos. Ah, é? Que giro. É. Por acaso ganhamos ali uma grande amizade. Foi muito giro. Foi, foi mentir. Foi um curso subsidiado hum. uh, na altura. E nós fazíamos estágio na empresas de contabilidade mesmo. Hum. Eu fiquei a fazer estágio com, com uma colega, que agora é minha amiga, uh, na mesma empresa. Foram três anos ali muito intensos, muita proximidade com com todos. Era, era muito giro. Por acaso, foi muito giro. Depois fizemos um exame de três dias, uhum. várias disciplinas, três dias no, no fim do curso. E tivemos duas semanas de férias. Íamos todos os dias para a praia estudar. Estudar? <risos> <risos> ah, estudar Já na percebi. praia. Estudar na praia é melhor do que estudar noutro sítio. Mas. Na praia estudar é quase um... Ganha-se conhecimento e bronze. <laughs> é verdade, é verdade. É verdade. Mas o eu acho que é mais execuível na praia, acho mais difícil. Mas fiz um ano de estudo na praia. Tinha que ser, era isso ou não ir, portanto, mais vale ir. Como tu dizes, ganhar o estudo e o bronze. Uhum. É, exato. Então e depois quando saiu da faculdade o que é que fez? O que é que foi aqui depois, seu, a sua vida profissional? A, comecei logo a trabalhar numa empresa de químicos, de manutenção industrial na altura na área das compras depois Porque lá pronto, está estava aqui ligada à contabilidade não é esta esta área depois fui, fui evoluindo lá dentro e fui, fui ficando com compras pronto o aprovisionamento seguros uhum. recursos humanos começou é. a fazer assim um foi. um take over foi olha que eu pego eu pego eu pego foi mais ou menos isso e pronto, entretanto Recebi um co... Estive lá 16 anos É uma o... vida, não é? é? É uma vida estar ali e já, já conhece tudo aquilo Já o trabalho é, é Quase automático é, não? é mesmo, quer dizer, eu entrei para as cobranças eu, É verdade Agora a recordei Entrei para, para cobranças Fiz cobranças Uns seis meses E depois, depois, e depois foi, foi, foi o para o provisionamento por acaso foi mentira gostei muito de estar ali gostei de todos e, e gostava, e gostava do que fazia do seu trabalho eu achava que era de alguma maneira monótono não às vezes aquela, aquela ideia dos contabilistas e as contas que acaba apesar de fazerem sempre coisas diferentes acabam por ah, sim mas eu também não estava muito mas direta à contabilidade sim. Não é? e, e então e tornava-se Eu falava com pessoas todos uhum. os dias de diferentes assuntos não é um, o aprovisionamento na área dos químicos é, tem que ser diário, porque é como o combustível, está sempre a, a fluir. Claro. Não é? Nós não temos um preço fixo durante o mês, está sempre a desfilar. E, e então eu estava sempre, cada vez que havia necessidade de compra, estava sempre a fazer consultas, estava sempre dormir, Era diferente, é muito firme. Muito bem. E então, houve um dia que decidiu aqui mudar de rumo? Foi, depois, ainda fui para outra empresa, a convite deles, eram clientes nossos, fornecedores nossos. Uhum. Depois fui, fui trabalhar para ali, ainda tive quatro anos nessa empresa. Um, mas pronto, a carga começou a ser muita e surgiu esta hipótese de ficar com o SNEC ali em frente à escola dava-me aqui um bocadinho de liberdade de fim de semana, horário escolar. Podia dar o acompanhamento à minha filha. Porque lá está, tem aqui um, um algo que é dentária da área da restauração, um tipo de snack bar, não é? É, exacto. Mas com horários de escola, porque é o que, o que os seus clientes principais Exatamente. são a escola. Mas não só, não é? Tem não dentro. só. Nós temos a, o registro civil ao lado, mas pronto, quando não há escola, funciona muito bem de manhã. Uhum. Depois, depois morre. Pois. Fica paradigma. E então viu aqui uma oportunidade de ter mais tempo para a sua filha, mais tempo para para a família? É isso. E então decidi entregar-me. E já, e já tinha aqui algum gosto Para esta área da da gastronomia, da cozinha? Não, já fazia. Já fazia as folhosas, as tartes, isso já fazia. Já levava para para as empresas onde trabalhei e levava sempre. Mas já para vender ou só para. Não, só para. Para mimar os <laughs> colegas. Ai, oh. devia ter trabalhado aqui connosco. Era uma maravilha. <laughs> Olha, hoje é uma tarde sim. Olha, experimentem lá este... ver se ficou bom oh, desta vez. Acho que ah, tenho claro. açúcar a menos. Ah, essas <laughs> coisas assim são sempre hoje. Era, se foi. Andava sempre nos miminhos. Esta é bom paixão pela cozinha, onde é que apareceu? Foi é, mais só pelos doces. Hum. Eu de resto não gosto muito de cozinhar. Cozinho mas uh, gosto mais dos doces e, e de onde é que vem esta paixão? alguma memória de infância, da avó da mãe Família, da tia, de alguma? Uh, não é, é assim este doce eu comecei a fazê-lo com a empregada doméstica do, dos patrões do meu pai. nós uh, íamos sempre todos os anos a uma festa aqui próximo também em, na arruda ajuda Nossa senhora da ajuda. Não sei se conhecem. Eu, por acaso, conheço. Não posso, posso dizer. Eu vou lá ao Cabo <laughs> Pronto. Estudinho <são. risos> No dia 2 posso já não ter ido. Mas fui. Ainda, ainda está válido. A última vez que eu fui ainda está válido. Por isso é que eu conheço esse <laughs> sítio, que é no fim do mundo, mais à é direita a e mais a subir. Fui mais a subir. Pois, Primeira depois, vez que lá fui pensei que nunca mais ia chegar. Eu vou todos os anos a pé. Vai até, até lá porque aquilo... É. Gosto muito. Leio muito. E nós todos os anos íamos e fazíamos o piquenique, porque no dia 8 de setembro, e foi é o lá, dia que eu sim. abri o Sensation, uhum. um, no dia 8 de setembro é sempre o dia da Nossa Senhora da Ajuda. E, e há uma a, festa lá. Há uma festa, seguir à procissão a precisão, há um, um piquenique. Uhum. E então uh, o meu pai tirava sempre férias nesse dia. O meu pai só tirou férias quando eu casei, quando a minha irmã casou e no dia 8 de setembro, quando não calhava ao fim de semana. Eu levava sempre a patroa, Sim. <laughs> sempre, A patroa, levava sempre as irmãs e a empregada. E na véspera a empregada ia lá sempre para casa para fazer os doces, a minha mãe a preparar os piquenique e eu fazia sempre as filhosas com ela. Sim, e então, desde, desde muito cedo? Desde muito cedo. Então aprendeu aqui esta receita? Com ela. Porque lá está, quer-nos contar a história, porque tem a história aí na sua... Na caixinha, Na caixinha, caixinha, mas tudo. nós também temos aqui <laughs> nós, Porque nós isto tem mais de 100 anos de história É verdade O carnaval em Louros já, é, já é muito antigo e Ela contava que As pessoas festejavam As culturas A, a colheita do ano Sim. No carnaval Sim. E, e pronto em sempre foi assim foliona Sim. <laughs> E as pessoas para Retribuírem o, os folhões, é? a diversão que havia pelas ruas, ofereciam o, as filhosas. E as filhoses eram feitas com o pouco que tinham, que era farinha, ovos, laranja, pronto, e era o pouco que tinham. E depois a calda, como não, não havia muito açúcar e canela, como hoje, não é? era mais o pau e uh, o açúcar amarelo, faziam a calda com os restos que estavam na, no aguidar. Ah, pronto. ah, que engraçado! Porque lá está a história disto é, é, é mesmo isto que é os ingredientes serem muito simples, uh, a massa fininha já vamos ver como é que é aqui das filhos para render muito, não é? Para estender muito e isso tudo que muito é muito engraçado, não é? Uhum. E, então, e como é que vem? Então sempre fez isto? Todos os anos, não é? Portanto, já era aqui uma, uma tradição sua. Mas depois, como é que isto veio para o Senec? Porque começou com o Senec, mas o Senec há de ter de tudo um pouco, não é? Ante. Porque eu não tenho a ver a gostarem assim tanto de filhosos. Não, nada. Pois. Eles, não, eu, eles nunca eu provaram. Eu não quis ser má. mas... Uh, mas uh, eles, foi no Natal, acho que foi este ano no Natal, que eu pus na mesa para eles provarem isso. Deliciaram-se. Mas eles pedirem uma filhosa para comer, é uma coisa que eles peçam, pois. Isso não. Então como é que surgiu aqui uh, e não? Foi nas primeiras férias de Natal. Ainda não havia registro civil ali ao lado. Uhum. Era só comercial. E pronto, não havia muita gente ali. E então o Natal ficou... aquela é Fica numa das três áreas da rua principal. E, e há ali muito pouca passagem. E então uh, eu pensei, o que é que eu vou fazer agora? Estou aqui parada... Tinha, tinha o SNEC aberto? Tinha o SNEC é? aberto. aberto e então comecei a fazer depois fui passando a palavra aos meus amigos que já conheciam <laughs> olha, se quiseres filhosa eu faço não sei e começou assim naquele ano vendi alguma coisa assim uh, a amigos, familiares, amigos dos amigos mas pouca coisa depois no outro ano já foi melhor, as pessoas vão passando a palavra em 2018 em um, 2018 eu todos os anos tentava entrar no Festival do Caracol. E Eu também tento todos os anos ir. <laughs> eu, eu vou. Mas eu entrava, tentava eu entrar para antes... comercializar. Ah. Ah. Eu sei, eu sei, eu, eu Nossa, <laughs> só estava a rezar. Ah, para comer, sim, para comer é todos os anos. <laughs> pois, eu às vezes acabo por não conseguir ir. Oh. Sim. E tem que ser durante a semana, tem muita gente ao fim de semana. É. E durante a semana também. Não, uma vez tentei ir, ao, uma vez ir ao, ao fim de semana e tivemos que voltar para aquilo estava caótico. Não deu. À segunda e à é mais calminho. Pois, sim, tem que ser assim. E então, todos os anos tentava entrar no Festival do Caracol para conseguir pois, especializar aqui as coisas que eu ou tinha. As, as filhoses, fazia as Porque filhosos. tem outras coisas no snack também, já falamos depois no final. <laughs> sim, as filhoses. É. É porque mas depois diziam que eu tinha de ter sempre um, uma estrutura de street food uhum. uh... chatos <laughs> não, não, não eu sorrar. era, era o que <laughs> mas não foi não foi a Clara que disse foi a Cláudia a Cláudia quer yeah. dizer o que não eu tenho sido <laughs> uns escrito comigo uh, mas houve ali uns anos de 2015 até 2018 que eu andei ali a batalhar e, e era-me sempre negado meu pronto o meu, yeah. pronto, o meu, meu pedido Entretanto, falei com os senhores do Olá, dos gelados. Já estou a dizer uma, uma marca. Uma marca gelados, hoje, pronto, hoje dos gelados. E entrei com uma rote de, de gelados. Vender gelados. Se houve ano que fez frio, foi nesse ano, 2018. Não vendi gelados. Não vendi gelados. Entretanto, foi também a feira de rua, das festas de louros, não é? Que começou de sexta até ao feriado. Foram quatro dias ou cinco dias, não sei. Então eu fiz filhos, muitas filhos. Achei que ia dar para os dias todos. No primeiro dia vendi tudo. Isso, foi assim, foi espetáculo. Isso é em que, era em que altura é na altura do Festival do Caracol? Sim, em, em julho. julho. Uh, vendi então, o pessoal tudo. já estava cheio de saudades de filhoses desde o. Foi, e foi engraçado que as pessoas olhavam e diziam: Olha as nossas filhosas, olha as nossas filhoses eram as nossas porque as pessoas... Pronto, lá está, porque tem muita gente que é de Loures e que tem essa tradição, Exato. não é? Fazia, mas ninguém comercializa, não se, não se comercializa, só eu agora. Não é? Então, qual é aquele problema. Ainda bem, ainda bem. Foi, foi, é importante. Um, e então, uh, nesse, nesse fim de semana, foi fazendo, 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 sempre. Vendia sempre tudo. No domingo, ele abriu às duas da tarde. Eu, era quatro horas, já não tinha filhos. Já não podia fazer. Eu já não dava tempo. Pronto. E então, depois do, no turismo, disseram: Olha, a partir de agora, um tanto de filhos todos os anos. E foi. Portanto, foi tanto Nossa, se Ele é gostou, mas conseguiu. É verdade. Então, e depois começou, fez mesmo uma marca, não é? Sim. Como, Como é que foi, foi este, este, este processo, porque isto aqui é. Decidiu deixar um emprego vá fixo por abrir um, um negócio seu, não é? É aqui já um salto grande. Agora, criar uma marca que implica custos, logos, estas coisas todas, como é que é meter-se nisto quando é... já não é uma gaiata? É sempre um medo. <laughs> é verdade. É, não, é verdade. Eu acho que isto é importante é ir verdade. lá para casa para é as pessoas verdade. pensarem nisso. Uh, mas pronto, mas eu tenho uma bengala ao pé de mim que está-me sempre a dizer, vai. Bora. Conte nisso. Segue. É o seu marido. Não, à espera. Oi, eu... Anda. Eu comecei o registro da marca com esta imagem. Entretanto. Que é que... qual imagem? Esta que aqui está de aqui lado. de lado. Aqui, aqui de lado. Querem mostrar a Sim. Já vão tratar. Já vamos já pode ir falando. Eles assim. já mostram. A gente também vai... esta vai. Comecei com esta imagem. Entretanto nós fizemos estas caixas e quem nos apresentou as caixas uhum. apresentou-nos esta imagem. Outro logo que já é o logo agora oficial, não é? E eu disse assim, eu gosto mais desta imagem. Falo, mas mas a esta que... era a antiga, deixe-me só esta agora foi aqui. Foi a primeira. Exato. Foi... Mas... Está, está registada também. Está registada também. Mas depois, quem lhe apresentou as caixinhas que são tão fofinhas. São bonitas. Apresentou-lhe este logo lugar. também. Sim, sim, temos prémios, já vamos ver. E já lhe apresentou esta. E gostou mais. Eu e gostei mais. Uh, e depois disse ah pô, eu gosto tanto desta imagem. E agora alterar, teríamos de fazer outro registro. E o meu marido disse logo: então. Faz, bora, avança. E pronto, agora temos duas marcas registradas. Não, <laughs> e são suas, já e viu? E são suas, e já, exatamente de filhosas. Quantas filhosas cabem em cada casa? Umas nove, dez filhosas. Rute! Ah, dá para muito. E nós agora, nós temos umas fotos uhum. hum, aqui a ver lá fazer as filhosas. Eu sei, não queremos que vá dar a sua receita ou ou tudo, mas as fotografias que nos mandou dá aqui só para dizer mais ou menos o que é que vai acontecendo. Pode ser? Pode. Claro. Claro que sim. Então, vamos aqui ver estas folhosas Estas folhosas Estão a ver isto. O que é que eu estou a pensar? só em ah, ver os <laughs> consigo ver a clara. Portanto, lá está a manteiga, a laranjas, ovos, tudo ali no meio é o quê? Óleo? Óleo? Azeite. Ah, o do meio, no um copo laranja, uhum. é hum, vinho branco. Ah! ah. E o copinho pequenino. Bagaço. Bagaço. Isto deve ser mesmo diferente. Aqui. Estas fotos. Isto, isto é a farinha com os ovos. Aqui mesmo, aqui também tirou estas fotografias mesmo ali ao pé do, da, da é, lareira, era, com aquela, na adega aquela, da minha aquela, mãe. Aquela estas, estas fotos Martins. foram tiradas para as Sete Maravilhas de Portugal. Porque entrou nas Sete Maravilhas a representar louros. Sim, passamos à primeira eliminatória Oh, acabou. Vamos ver. Aqui está, eu lembro-me de fazer isto, <laughs> nas coisas também assim de barro. Isto que... é como inhanha, de começar inhanha, a amassar inhanha, nas mãos. a despegar a, a massa das mãos. Exato, olha que alanhanha. Aquela, inhanha. aquela inhanha, exatamente, que fica. Olha. <coughs> e pronto, o alguidar tem que ficar limpinho. Exatamente. E as que é não só que. Desperdício quando... quando... nada, não é? Não, nada. não, mas tem que ficar limpinho porque já tem a farinha suficiente, não é? É, Vai-se até a farinha. Se ficar a colar é porque não está bem amassado ou Sim. precisa de mais farinha. E depois lá vimos bem fininha. Bem fininho. Isto Muito é mesmo bem fininho, fininho. fininho, fininho, fininho. Isto deve dar um trabalho com o rolo. <laughs> não é? Já é, já é rápido. E aqui está a fazer o quê? Aqui estou a cortar a massa. Já está. Ah, ok. Estou ali a aparar as coisas tortas. Figa, e agora vai. E agora já, frito, já estão fritas e agora é a calda. Que é com laranja, canela. E há algum truque para, para fritar filhos? Não, estas filhos de... fritam-se muito rápidas porque são muito fininhas. É, é quase só por tirar. Por... Lá está, estamos aqui a ver quão fininhas elas são. Portanto, estas as típicas de louros. Mesmo, mesmo, mesmo fininhas. E é possível só comer uma? Já? Não, não, não. É que são tão fininhas. <laughs> não era é isso que eu queria dizer. É que são tão fininhas. que Isto é quase. Estas aqui já são outras. Estas são o quê? As irmãs mais gordas? São as irmãs mais gordas. Mas são o quê? Estas são... São as da beira. Beira. as da beira. As da beira. As da beira. As, das Bem, as da beira. estão as caixinhas. Já é outra maneira de fazer, não é? Sim, essas são só amassadas e são levedas, a massa leveda, naquelas não leveda. Ah é? é. Ah, ok. Então essas ficam fofinhas. E têm a mesma, mas pois não tem as mesmas coisas, pois não? Tem as mesmas coisas. É. Os mesmos ingredientes e tudo. Tem o fermento de padeiro, aquele fermento em barra, ah, que cheira muito sim. mal. Cheira muito mal. Cheira mal. mal. Sim, sim, sim. E pronto, essas levam e, e a, a massa leveda. E levam, e são empranhadas. O que é que é emprenhada? A sua avó não fazia? Com umas calças de homem para, para empanhar a massa? Emprenhar a massa? Não, batia no joelho, é isso? Ah, seja é. para, para, para moldar, não é? Sim. Mas, para a massa levedar mais, é por umas tal... calças de homem... Dentro, oh. dentro, das calças de homem? Não, eu não havia calças de homem lá em casa. era a avó, a tia, a mãe, eu e o meu irmão. E o meu irmão era pequenino. <laughs> Só havia calças de gaiato. É tapado com, com, com um pano de linho e sim. depois umas e calças sim, de homem. Que se punha num, num, ela punha num alguidar, não é? Para aquilo depois crescer. crescer. E, levava, e tapava com um pano, penso eu. E rezava? Não, rezava não. A avó não rezava. Uh, pois ficava lá e tudo e depois aquilo crescia não sei quanto tempo é que aquilo ficava lá ah, mas Minha tia, se Conforme com a temperatura dizia tudo mas pronto. pois mas pronto ali temos a tradição de pôr umas calças de homem por cima para emprenhar a massa para a massa crescer mais é porque eu achei piada essa coisa do emprenhar mas emprenhar é mesmo de emprenhar, <laughs> de emprenhar. Portanto, é de engravidar a massa. Exatamente. <laughs> Para ela dar filhos, bebês. Ah, por isso tem é sido homem. Ah, não, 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 eu estava aqui a perceber. É mesmo isso. Olha os segredos. Isto é, é, Duplica. E, mas não faz, ainda faz isso com estas filhos? Não. não. Já percebeu que as calças de homem, pronto. Não, já, já não acredito no Pai não Natal. Não tem esses poderes. Mas... Exato, já não acredito no Pai Natal. também. Já. Este também já não. Disse... Foi uma tristeza quando descobri que o Pai Natal não existia, mas a verdade é, é que sério. já não acredito. Sim, Mas, meu irmão... mas em casa, <laughs> em casa, quando fazemos pão, oh, fazemos sempre. Fazemos sempre a reza e pomos sempre as calças. Ah, é? Não sabia mesmo nada sobre isso. Bem, e então? E histórias? Histórias. Então, que histórias é que já têm aqui as nossas filhosas de Louras? pois já tem algumas então 2018, <laughs> uh, 2018 2000 não já foi 2018 entrou no festival do caracol não é conseguiu e agora e depois 2019 e depois 2020 já não porque não houve 2021 também não 2022 voltamos a entrar Sim. Um, depois <laughs> em 2020 uhum. uh, 2020 2020 é da pandemia, se calhar não aconteceu nada, não é? Pois não, já foi. já foi. Não antes interessa o que é que aconteceu, porque já tem aqui alguns prémios e algumas assim, passagens mais ilustres. Todas são ilustres, porque quando <laughs> adoçam a boca de uma pessoa já tudo é ilustre, não é? Foi, houve. Um, romântico, não é? Houve uma mostra de pão de ló de louros, que é sempre um concurso de doces. Um, nós... porque, também há pão de ló de louros que é específico. Ah. Mas Lourdes tem tudo. Ai, Ai, Lourdes é tão rico. Lourdes. Lourdes tinha um pão de ló fabuloso. Era mesmo o pão de ló de Lourdes e a casa chamava-se Pão de ló de Lourdes. Na ah, rua é. principal. Era uma gelataria brutal que havia. Eu também, mas não ser faço ser ideia porque eu não eu não conheço. Eu não. E entretanto, houve uma pastelaria que ficou detentora da, da marca, comprou. Temos que mandar. -se os senhores, o acho que sim. Temos que dizer, venham cá e se tiver alguma. E tragam um pão de <laughs> E tragam pão de ló, exato. Um, e houve uma amostra desse pão de ló? Sim. E, e era um concurso de doçaria regional. Nós, nós ficamos com o primeiro prémio. Era, o que é que uma prova era uma prova cega. Era uma prova cega. Era uma prova cega. E foi muito bom esse, esse concurso porque entrou vários elementos da Escola de Hotelaria de, de Estoril e foi um bocadinho neutro. E para mim isso tem muito valor do que estarem estar a, a votarem pessoas que eu conheço uhum. ou que me conhecem. Uhum. Uh, pronto, não é que eu... E que outros doces, não querendo desfazer de nada, mas que outros doces típicos uhum. é que há de Lourdes além do pão de ló? Que havia que faziam doces regionais. Lembra-se? Não. Estavam uh, consigo. Ah, não, não. Isso entrou várias pessoas, até particulares. Ah, ok. Tinham doces, Entraram doces seus com... e levaram. Ok, ok. okay. Exato. Um, mas em Louros, doçaria Regional, esta senhora que tinha o pão de ló de Louros, a Dona Benilde, pronto, entretanto eles já são, já são muito velhotes. Ah, Se ela... a Dona Benilde ainda falasse, adoraríamos recebê-la. Eu posso falar com ela. Pronto, é isso? É engraçado. É engraçado, sim. Ela fazia, fazia uns doces divinais. Ela tinha umas broazinhas que eram as Laurinhas, que eu, eu entretanto batizei as minhas broas como Laurinhas, porque a minha filha é Laura. Uh, mas não quer tirar de maneira nenhuma Sim. o valor das da, da Dona Benilde, que, que, que eram diferentes, não tinham nada a ver. Pois isto, e eram outra muito pega boas. A receita é diferente, claro. Não, mas não tem nada a ver. A receita é completamente não. diferente. As minhas broas são umas broas, as dela eram outras. Eram até assim arrepiadas. Eram, eram muito boas, muito boas. <laughs> Eu acho que tudo é assim, na um nossa sabor... infância que era doce, tem um, tem, sabor... tem um sabor especial que não sai. O meu pai, todos os sábados, levava gelado, um quilo de gelado. De lá, e levava se uma caixa de chantilly. Eu acho que nunca mais comi chantilly igual. Nunca mais. Agora é sempre daquele de, Sei. de máquina que não. Já não é a mesma coisa. <laughs> Já não é a mesma coisa. Então, e como é que foi participar desse concurso que tinha a tal prova cega, que tinha essas pessoas que são da hotelaria, que são experts, não é? Uh, e que vão ali experimentar. É, foi, muito bom. foi muito bom. E eles depois uh, classificaram tudo. O sabor, a crocância. Pois, isto uh... é como aqueles programas que já não dizem os nomes. Exato. Onde a nossa Tânia Amor também ganhou. <laughs> uh, e isso foi muito bom para mim, de ter, ter de aprendizagem. De, não é? De falarem no meu produto como. Uau, perfeito. Uh, exato, crocante. como se estivessem falando uma, uma coisa isso. gourmet. Uma provas, muito bom. Ah, mesmo mais vistas às claras. Ah, é mais claras. <risos> <risos> tu é que disseste. Então oh, e depois, além desse prémio, não não foi o único prémio. Não. Nas, foi depois disso que é, foi a sete Maravilhas. Depois uh, uh, o turismo uh, entrou com vários doces de, de Lourdes uh, para uh, as Sete Maravilhas de Portugal, uhum. do, de, de, dos doces de Portugal e nós passamos à primeira eliminatória. Então é pronto, só chegamos à primeira eliminatória, mas não foi mal. Não, então é <laughs> No meio de não sei quantos doces, muitos doces. A Cláudia está a ver. Uma curiosidade. Uma curiosidade. Uhum. E como é que tem sido este percurso? O que é que são aqui as dificuldades de, de querer levar as coisas mais longe? As dificuldades de pensar eu tenho que, tenho que fazer chegar isto a mais pessoas? É assim, nós, há muita gente que me, que me tem tentado. Olha, vamos, vou-te ajudar a entrar aqui nas mercearias, pequeno gourmet. Um, é só que eu preciso de uma certificação uhum. E eu, para ter uma certificação Eu tenho que usar produtos certificados uhum. E não há ovos certificados Só sem casca Ovos sem casca? Ovos sem casca São os únicos certificados Naqueles é, é. embalados Pois, ovos sim, líquidos. sim Pronto E depois vem aí o medo de da industrialização, não é? Depois que se perca a qualidade. Que... Então... E gosta de fazer com as suas mãos, não é? Tem Gosto. mais alguém a quem já passou a receita ou é só a Clara ah, que faz? Sim. Há, há, há uma amiga minha que faz comigo, que massa comigo. Uh... Isto na altura do Natal e do Carnaval, porque se calhar são as duas alturas mais fortes aqui das filhos, não é? E, do, do, e do, caracol. do Caracol. Portanto, são três vezes por ano, mesmo assim ainda é... E na Páscoa também temos. Ah, e na Páscoa também tem. Também. Portanto, precisa ali de muitas mãos para dar aqui uma volta é a isto. É verdade. Ui. Tenho a minha partner, a Diana, que hoje trouxe. Olá. Ela é uh, experta da fritura. É? É, ela é que frita. Ver quando é que está no ponto e isso. É. Essas hum. coisas todas, sim. Ninguém frita como ela, tem que ser sempre. Pronto, ela. E hum, amassar é sempre trabalho noturno, né? depois do café fechado, eu amasso sempre em casa. Mas é. depois tem que ser logo fritas, porque disse que não, não ficam a levudar. Não vedam, não. Depois a massa é sempre fechada, em, em vácuo, para não, para não levedar. Uhum. Vem para baixo para, para se fritar. É pronto. Mas elas esticadas elas não vedam. Ficam-se esticadinhas, separadas em papel vegetal e não levedo. Não Quanto tempo demora para fazer, para fazer isto? Para fazer as de Depois já vamos saber as outras coisas assim, que também faz. Assim, para fazem. fazer 100, 200 filhos, 3 horas. 4 3 horas. horas. Pronto. <laughs> Pronto, tem um bom resultado no final? É são isso. muitas horas Vale a pena, a pena Despacha então, são tudo. muitas horas. Isto tendo em conta que no Natal nós vendemos 6 mil, 8 mil folhosos. 6 mil? Oh mulher, você não precisa de industrializar nada. 6 mil folhosos. É verdade. É muita Falar filhosos. a sério, isso dá mais ou menos quantas dúzias? Não sei, podemos fazer a conta. Não, porque é tipo uma dúzia de folhosos. Dá muitas, muitas dúzias de filhos, não é? Quanto é que as pessoas levam, não é uma dúzia? Levam mais que uma dúzia? Uh, leva a caixa grande ou a caixa pequena? Que isto é vendido ao quilo. Ah, ok. Uma caixa grande leva mais ou menos quantos? Um quilo e levam mais ou menos 18. Ah, ok, são filhosos, mais ou 20 filhos. E aquelas metade. É para muito... fazer 6 mil, 8 mil filhos, precisa de muitos braços para amassar. Eu tenho que ser minha amiga. A tudo? Foi. Ela, o meu marido O meu marido este ano também Acaba por chamar várias pessoas disponíveis para ajudar, não é? Toda a gente Eu, eu tenho eu Tenho ela Que está comigo o ano inteiro, não é? Uhum. E depois quando é a estas alturas Tenho essa minha amiga E depois a minha mãe que fica sentadinha A pôr as tirinhas Porque nós vendemos uns cornezinhos nas, nas feiras e uhum. uh, pronto para, para comermos assim Para pitar uhum. Sim, sim. E, são tipo, os restos da massa que ficam é, são aí. os cortes os cortes da massa e, então aqui é desperdício corre. zero desperdício até os, zero. os cortes são aproveitados para se fazer esse tipo snack uhum. e a minha mãe fica lá Entretida interditada com as é? tirinhas uh, o meu marido também fica a separar uhum. as as filhosos. e a minha irmã também uhum. por isso tenho muitas ajudas muito bem. E então, nós temos que mostrar, porque ainda não mostramos o que é que nós temos aqui em cima. <laughs> Mais ou menos 500 dúzias, fez aqui a nossa querida Evelyn. As contas. Obrigada, Evelyn. Que a minha cabeça estava a começar a patinar e eu achei. deixa lá estar. e ficar aqui. É. Bem, ela quer. então podemos mostrar, mostrar o que está, o que está aqui. Que temos aqui. Vamos lá ver, vamos. Vamos lá ver. Não sei por onde é que começamos. Vamos ver. Ah, as da fininhas. Pelas de louros Então tem que nos explicar. Nós estamos a vê-las ali. Estas são as de louros Sim. Sim. Que são levam... as bem fininhas. Que levam e depois mete um, um caldo por cima. Sim. Como é que faz quando as vende? Já vão com o caldo ou a pessoa leva o caldo não. à parte? Eu não sei se posso mostrar. Esta tacinha é... vai nesta caixa pequena. Uh, uma tacinha daquelas. E as folhas vão assim. Olha. Ah! Pronto, vamos mostrar, espera aí. As caixas estão cheias. Não, okay. Não, só está esta. Só está esta. Portanto, tem é ali, pois ali vai uma tacinha. É e as pessoas devem pôr isso quando? Só quando vão comer, um bocadinho antes de irem comer? Conforme o gosto. É, isto é porque eu sei que às vezes todas estas Aquilo tem que ser aquecido, é posto em frio, como é que é? é há pessoas que aquecem porque gostam mais de, de que fique mole. A filhose fique mole. Isso aquecer a calda, a folhas fica mais molinha e absorve mais a calda. Hum, há quem goste de pô-las logo todas uh, com molho, porque as do fundo ficam todas ensopadas no molho. E as outras ficam aqui. mais. Sim, Isto sim, deve sim. ser um bocadinho ao gosto de cada um, é, não é? Que é como o meu marido gosta. O meu marido só gosta das do fundo. Eu não, eu gosto da crocância. Pronto. E disse que aquele molho tem laranja, canela, açúcar. Açúcar, pronto. É, não conto segredos, só assim, por algo a gente viu. E o cheirinho. E o cheirinho. Oh, para e... ficar aqui a cantar. Muito maravilha. Mas isto também faz outras filhosas. Também. Hum. E as vias. E tartes de amêndoa. Isso é, é o quê? Sonhos. Então vamos sonhos. vamos lá ver aqui sonhos. o que é que temos aqui na outra. Eu adoro sonhos. Eu é. trouxe também os cuscurões, porque às vezes as pessoas dizem, ah, cuscurões. Não, cuscurões. Ah, trouxe para mostrar. Portanto, isto aqui, meus amigos vai aparecer uma dedução. com os corões. Aquilo ali são as folhosas, não é? Da beira. da beira. E as bolinhas. E aqui são os sonhos, pronto. E as bolinhas. A minha avó, eu que estou sempre a falar das folhosas, a minha avó é uma coisa entre este e aquele. Pronto. Que a Ruta sempre a falar. Ali no meio, não é tão crocante como este, nem é tão gordo como aquele. É no meio. É uma coisa qualquer no meio. Encontrei uma dona Rita que faz... Mas a Dona Rita também já está com algumas idades Pede a receita A <laughs> é tudo tem a ver com o cozinheiro, não é? Também tem, é verdade é Mas podes ir tentando -te Posso ir, posso, mas não <coughs> um, Clara Então o Sensation Café, não é? Que é onde está, em Loures uh, Outras coisas, estava a falar Tartes de amêndoa uh, Tartes de pode, Podem, podem -lhe encomendar maçã. para dia especiais. Durante todo o ano Durante todo o ano, ok Então o quê? Uh, Sai lá, nós temos todo o tipo de doces, Que é a sua praia, não é? <laughs> uh, também temos salgados, <laughs> também nos compram alguns salgados para fritar ou já fritos, também Sim. nos compram. E, mas pronto, a nossa especialidade é esta: filhosos de lobo. de louco. mas tem outras coisas que as pessoas podem. E então agora perto, agora no Carnaval podem nem encontrar onde? No, vai ter aberto o seu snack ou vai Sim, estar onde? Sim, vamos, vamos estar abertos, um, ao fim de semana não, mas todos os dias vamos estar nas tasquinhas do Carnaval, no, no Parque das Tinalhas. Parque das Tinalhas, meus amigos, eu que sou daqui, não fazia ideia, mas eu vou lá ao parque muitas vezes. Por o carro, não é? Mas Por o agora, carro, que é um parque vai. de estacionamento em Loures. Do outro lado da câmara, pronto, não é? É exatamente. É, é isso mesmo. É a câmara, depois aqui é a... o parque é aqui deste lado. E então vamos lá, estar, tá? Todos os dias até dia 23. De... Já foi desde dia 10, como começa Exato. dia 10 até dia 23. De 10 a 23. Foi de 10 a 23. Portanto, de 10 a... até dia 23 podem ir lá e tem outras outras coisas também, mas depois podem ir. Nós temos estamos lá com, com doces, um, mas depois há tosquinhas de restauração Para jantar E essas coisinhas todas. Pronto é Depois vem comer uma filhosa a seguir depois, Uma, duas, um sonho <laughs> não Depois vai ao bailarico, um sonho Depois vai ao bailarico, Pronto. Pronto. Vai ao bailarico É uma vem. festa completa em Louros É verdade e Depois vão deitar os meninos Que os meninos têm esse Sim, os <laughs> meninos <sim>, também têm esse ninho É verdade é e okay. pronto, isto agora para terminar em grande estilo era eu comer o meu filhoz. Mas. Então, está aqui. Nunca fica bem. Pois tá. Não, está com ponto de interrogação. É tá? Experimentar ponto de interrogação. Ruth, experimenta. Não não, ah, não, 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 não. não. É, fica sempre assim, sabes, o batom, essas coisas todas. Oh, tá mas bem. eu gosto de certeza de tudo, portanto, já está, já está experimentado. <laughs> já está experimentado. Tem que Ai, experimentar é a com creme. Isto, creme. É isto com, com o líquido deixa-me assim um bocadinho. Que é? Com, com receio. Ah, não, provo. Não, não, com receio da televisão, percebe? Ah, ok. ok. Jar-me, tipo, para de olhar aqui toda, olha assim. Sem só classe. chiqueza. Sem classe. <laughs> sem classe. Sem classe. Olha, a minha filha um, só gosta assim, sem nada. E a minha irmã é igual. É? Pois eu também tenho algumas, como eu sou fã de filhoses, uh, não preciso. Mas estas não têm o açúcar por cima, as de louros. porque levam Mas um... são muito saborosas. Está muito laranja e. Pois. tem um aroma muito bom. Não sabe nada à laranja. Eu acho que só tinha uma raspinha de vez em quando. Quando havia. essas têm muito. Essas é, têm muito. E é. planos para o futuro? Olha, Estava a ler isso há bocado e estava a dizer: é reformar-me. Reformar-me? <laughs> Pronto, aí okay, está. Nunca a gente tinha dito tal coisa aqui no programa. Acho que é, um, é justo. Muito bem, claro. Muito bem. É que é justo reformar-se e viver Com uma a boa vida. forma. Exatamente. Viver à grande. Sim, sim. Mas muito é bem. como eu estava a dizer: eu tenho muito medo do, do passo seguinte. Eu tenho medo de que se perca a qualidade. Tem que pensar no assunto. É, tem que pensar. E vai com certeza encontrar a, a resposta certa. Não é isso. Se calhar o passo vai para a frente com a geração a seguir mais nova. Quem sabe? Nunca se sabe. sabe. Um beijinho, Clara, a muito minha obrigada. Filha emprestada. Ah, pronto, não sei, não sei. Pode surpreender. Pois, Oi. Muito obrigada, Clara. Muito, muito obrigada. sucesso. E eu conseguimos fazer Deus. um obrigada. programa todo com este cheiro aqui, foi um milagre. É verdade. Nós conseguimos. Conseguimos nos focar, foi Sim. um milagre. Que isto eu, para mim, já estou ah, não, já temos aqui, já, já estamos, estamos a ficar. preparadas. É, exatamente. Para tudo. Portanto, já viu um, um programa bastante docinho. Exatamente. Portanto, olhe, tenham um bom fim de semana de Carnaval. Uh, nós voltamos <laughs> no próximo programa às 15 horas, não é? Já mais em modo festa. Ah, não sei se eu volto, se for ao Carnaval. Se mais ao Carnaval. Até ao próximo programa. Partiz bem.